Olá, meus caros, e bem-vindos ao nosso detonado de The Evil Within. Game que eu fiquei uns 3, 4 dias sem postar. Não, acho que foram 2 ou 3, normalmente. E eu sinto muito pela não continuidade seguida dos dias da postagem. É porque, de fato, estava muito, muito, muito quente aqui na minha cidade, no Mato Grosso do Sul. Fez quase 45 graus e não dava pra gravar, não. Não tinha como sentar e ficar uma hora falando em cima de um vídeo e gravando. Cara, não dava, tava muito quente. Então eu espero um pouquinho, hoje dá uma melhorada e hoje dá pra gravar. Olha só que beleza. Eu até gravei um vídeo de Skyrim, acho que de 20 minutinhos. A força pra ter alguma coisa no canal, porque tava tenso, bicho. Enfim, The Evil Within, eu gostei muito da primeira parte, eu achei que o jogo tá muito bom. Então eu falei, pô, beleza, né? Vai ser legal jogar. Então eu vi que muita gente disse que o jogo é muito difícil. Coisa que eu também percebi. E essa tela realmente me enche o saco, bicho. Então, enfim, sem muita enrolação, continuar jogando aqui é o joguinho que é a mistura. Isso aqui é muito Resident Evil 4, cara. Você não cai assim, todo fodão. Sai daí! Aí. Eu queria saber como é que eu faço pra organizar meu inventário. Questão de arma, eu tô bem confuso quanto a isso ainda. Bem, minha lanterna funciona, apesar de tudo ainda. Vamos olhar nos controles. Eu realmente estou confuso, eu quero ter uma noção melhor. Keyboard binding, vamos ver, andar. Lanterna, control sneak, confirmar a interação, cancelar, queimação. Mirar, correr, reload, andar, inventário AV. Basicamente só isso de controles? Que bizarro, gente. Enfim. Então é o que o jogo me disse até agora, pelo menos. E esse mouse que apareceu na tela, enfim. Digamos que eu quero guardar minha arma agora. Eu estou com ela na minha mão agora. Ele guarda sozinho? Espero que sim. Mas o gráfico do jogo tá muito bom, cara. Eu não esperava que tivesse um gráfico tão bom. Porque pelas matérias que a Bethesda foi soltando e tudo mais, não parecia algo muito bom, não. Vamos queimar, né? Quando eles estão. Cara, fica muito ruim de enxergar, cara, com essa câmera na cabeça. Olha ali. O cara ocupa a tela inteira, olha. Pô, eu quero enxergar, bicho. Tô ouvindo. A pegada dos demais. Vou ter que fazer, picadinho. Bicho, isso daí é muito, muito Resident Evil 4, cara. Não é possível. O tiozão, pimposo, gatão aqui na vila dos Zumbas. Olha, que coisa. Você não pode mais voltar pelo caminho que você acabou de vir. Que coisa, né? Eita porra. Então, você tem um problema. O jogo é muito difícil de enxergar. Tudo bem, né? E não tem mapa. Isso complica um pouco. Então, provavelmente muitas coisas eu vou ficar perdido. Eu tô até vendo. Eita porra, hein? Oh, beleza, hein? Será que eu queimo você? Nem vou queimar por enquanto, deixa quieto. Se você não voltar à vida e me assustar, tudo bem, né? Eu vou adotar o. Eita. Será que esse cara volta à vida? Será? Olha, eu não vejo ninguém aqui. Eu tava dizendo que eu vou tentar adotar a medida de explorar o máximo possível, sabe? Porque o jogo, pelo jeito, exige um pouco isso se você quiser sobreviver. Principalmente pelo fato de que não tem muita munição no jogo. Então, eu acho isso importante. Como eu tô jogando no modo normal, a munição é que nem RE4. Resident Evil 4 ele vai te dando mais munição bem quase no disarm. Eita porra! Pera aí. Caralho! Rapaz, a parada de explodir que vai me fuder bonito aqui. Só sei disso. Ok, estou no stealthão nervoso. Estou com o número máximo. Caralho.
Caralho, não morri, bicho. Cara, que bosta. Errei na... Aff. Caralho. Na primeira eu acertei na cagada, então. E na segunda, cara... Ok, beleza. Tudo bem, tudo bem. Não tem, tudo bem. Todo mundo faz cagada de vez em quando. Acontece com os melhores, vai. Que seja. Tô fudidaço, cara. Agachado ele anda normal, pelo menos, né? Oh, esses barulhos aí. E aí? Não, não tem, não preciso me esconder ainda, eu acho. Tô perdidaço. Sinto que tem gente lá embaixo. Mas enfim, né? Queria quebrar essas caixas, mas não sei se é uma boa ideia por enquanto. Who's there? No, don't shoot. Oh. I'm not one of them. I'm a doctor. Marcelo Jimenez. You were in the ambulance before it crashed, right? Yes, we're lucky to be alive. Have you seen anyone else? My patient Leslie. I saw him running up ahead, but it's Leslie. Ele viu Leslie, mas não conseguiu alcançar ele. Venha por esse caminho, é. Só que sem fazer barulho, se não se importar. Só espera ver as coisas aqui, tio. Eu me pergunto, o jogo é open world? Não, né? Pelo jeito não, é bem linear. Olha lá! Pô, para de plagiar Resident Evil 4, bicho. Não é possível. Olha só, ele passou pela... There are too many to shoot our way through. One of us could try to lure them away while the other gets the gate open. Um deles poderia tentar distrair eles enquanto o outro abre o portão. E aí? Peraí, eu não entendi o que ele disse. Tem o quê? Ah, tá. E aí? Deixa eu ver se eu consigo... That old guy's gonna get himself killed. Tô vendo. Isso aí não é de Deus não, bicho. Será que esse povo é inteligente? Olha embaixo da cama. Ah, qual é, fia? Não vem não, não viaja. O que aconteceu? Ok. Pronto. Ainda bem que no PC eu sei mirar, pelo menos. Caralho, que bosta. Tô me fudendo aqui, hein, bicho. Será que é bom queimar? Não tem mais cabeça. Oh, olá. Errei. Não errei mais. Ah, tá. Pera aí. Au. Boa, você não tem muita bala não, viu? Queimei, vai.
se eu não tentar me curar, pelo menos. Nossa, eu tô um lixo. Pera aí, deixa eu tentar prestar mais atenção, cara. Tá tenso esse negócio aqui. Caralho. Quando eles morrem, eu tenho que sempre tentar lembrar, cara, de pegar. Pô, caralho, velho. Tá, o jogo não é fácil em si, né? Mas eu tenho que tentar realmente prestar mais atenção, porque tá triste o negócio. Opa! Opa! E esse machadinho aqui, boss? E essa arma marota que tu achou agora, hein? Tá fechado. Peraí, é pra tentar... Um machado tem durabilidade? Por favor, diz que não, porque eu quero usar ele pra caralho. Deixa eu ver. Cara, é uma mistureba esse jogo. Com tanta coisa boa. Eu não sei se eu fico, tipo... Nossa, copiou, tipo... Nossa, que bom que copiou, sabe? É uma mistura de sentimento que eu vou te falar, viu? Nem vou mexer com isso aí. Deixa quieto. Tinha alguma coisa nessa mesa aqui. Essa garrafa, nada a ver, né? Beleza. Ah tá, entendi onde eu tô agora. Sabia que tinha alguma coisa pra cá. Pô, logo mais quando achar um vidro tem que ir lá, hein. Vou aproveitar esses upgrades aqui, tem bastante... Eu tenho bastante ponto já. Parte foda é que eu não consigo enxergar porra nenhuma. Eita. Faz isso não, moço, você tá louco. Sai chutando assim as coisas, tá doido? Tá, como é que eu saio da... What the fuck? É C, ok. Beleza, tudo bem. Aqui achei umas paradinhas. Opa, bala. E o bom é que o jogo, se tiver uma parte muito difícil assim, que eu falar, beleza, eu sou um bosta, eu posso baixar a dificuldade que o jogo não se importa. Caralho. Os caras são inteligentes, que eu fico de cara, velho. Ah! Pô, achei que eu podia dar outro giro e no próximo acertar. Não, tem que ser no primeiro. Caralho. Tá bom, vou fazer direito então. Ok, as bobinhas são assim. Assim a gente tem as gosmas marotas pra pegar. Não sei onde o jogo vai me devolver. Provavelmente no começo do capítulo. Ah, não, aqui, né? Mas eu já tinha... Já? Já, né? Beleza. Já sei onde tem que pegar as coisas. Tudo bem. Isso porque eu tô no capítulo 3 ainda, né? O jogo deve ter, tipo, sei lá, 200 capítulos. Conhecendo, ó. Aqui pra me esconder, né? É, nada aqui. Pô, eu quero aquele machado de novo, pô. Aquele machado tava interessantíssimo. Cadê todo mundo que tava aqui? Não, o machado tá pra cá, né? Não precisa andar chegar agachado o tempo inteiro. Desnecessários. Onde que tinha mesmo? É... Ah, mas quem é essa tia aqui, velho? Vai que ela volta, sei lá, né? É. Caralho, de bosta. Tá, é um pouco engraçado, né? Mas é bom, relaxa. É. Epa, não... Por que temos essa... Esse número interessantemente alto de pessoas aqui fora? Gostaria de saber.
ouço barulho. Eu sei que aqui não é o caminho certo, aqui a gente relaxa. Só quero testar isso aqui em alguém. Opa, olha lá um cara lá. Vamos lá pegar o maluco. Esse cara anda muito devagar, caralho. Mas faz parte. Uma coisa que eu não acho que manje ainda do jogo é a IA dele. Essa arma era dele? Ah, tá. Tem que pegar o cara agora, né? Vem por aqui. Eu sei que eu tenho isso. Que eu não preciso matar todo mundo pelo jeito. Que o jogo claramente não me obriga a matar todo mundo. Mas eu vou tentar economizar o máximo possível de bala, cara. Porque tá meio tensa a situação aqui. Eu não quero tocha, eu quero isso aqui. Não posso pegar os fluidos? Não, né? Certo. Ah, deixa eu fazer uma coisa, espera aí. Sabia. Tem que lembrar de quebrar a caixa. Ah, é aqui que tem a... Não, pera aí, what the fuck. Ah, sim. Dei a volta aqui, um Zé Mané que eu sou. Oba! Ah não, é tocha. Nada, que beleza. E aqui? Nada, né? Não? Não. Caralho. Eu não tô me sentindo perdido de modo algum, mas eu tô tipo estranhando que não tem muita coisa. Tá, tem bastante tocha, pelo que eu percebi. Minha vida tá lá nas cucuia. É aqui que tem, ó. Esse aqui é do aqueles diferentes. Dei a volta meu Zé Mané, né? Pois é. Ó. Oh. Ok, peraí. Então vamos lá. Bem, eu sei que o portão tá lá na frente, mas cadê todo mundo agora? Me lança stealth. Esse é o meu negócio. Ainda tem que ver se a mecânica stealth do jogo não é tipo quebrada, sabe? Por enquanto tá sendo tipo normal. Eles enxergam, não, eles não enxergam mal, né? Eles têm até uma certa facilidade pra me enxergar. Porque normalmente, cara, você vai de lado nos inimigos, eles parecem uns mongoloides. Eles não enxergam porra. Eu tenho sempre que lembrar. Ó, isso eu queria saber, ó. Como que eu troco de arma? É no V mesmo? Deixa eu ver. E esse machado? Vai pra onde, hein? Bizarro, cara. Que isso? Granada? Granada, bicho. Ô, louco. Tem alguém muito tenso. E aí? Oh! Esse cara é uma mistura entre Antônio.
Inigo Toyota. E Leon. Pronto. Machado brotou na mão dele. Que barulho é esse, bicho? A luz é boa. Certo. Eu acho que eu não preciso andar aqui no retardo aqui. É, que a gente fica pensando, né? Não vai queimar só porque pode. Posso pegar isso aqui? Parece mais interessante. Não, devolve o machado. Seja lá o que isso for, não é bonito. Caralho. Porcaria de bomba. Ah, what the fuck? What the fuck? Ué, esse baú aqui. Não, acho que não é do botão aqui. Que é isso? Ah, tá, pode ter armadilha. Vira, fi, aí. Explosive Bolt. Manjei dos Paradaway aqui agora. Beleza. Mais uma bela caixa. Outra bela caixa. Ainda bem que eu não gosto de caixas. Eu tô uma bosta. Eita, gente. Tudo bem com vocês? Peraí, meu machado foi pra Sikukui? Nossa, que lindo. Meu machado vai em uma. Que maravilhoso isso. Obrigado, jogo. Obrigado. Ouvi passos, isso sim. Temos um lindo homem, ó. Que é isso? Um lindo rapaz que eu irei ignorar, é claro. Posso apagar esta merda? Lógico que não. Muito tentador aquele negócio ali. Tem alguma bosta no meio do caminho. É que eu presumo que luz chama atenção, então. Oi? E aquela alavanca misteriosa ali? Ok. Oi, moço. Sai daqui, seu... Ah, filho da puta. Ah, qual é, cara? Era chato, bicho. Não tem bala suficiente pra essas coisas, não, rapá. Vou usar uma tocha. Olá, Shotgun. Isso me lembra alguma coisa muito interessante também. É sério, eu quero saber porque não tem como eu... Tem gente vindo mais do que de uma direção.
Como é que eu dropo esse negócio, ó? Sério, isso é um problema constante pra mim. Eu não consigo ainda... Ah, tá. Ok, granadas na terceira. Ainda quero saber por que o machado não é uma opção válida. Eu acho altamente interessante o fator de utilização de machado como arma, sabe? Acho completamente válido. Tô ouvindo as tretas aí. Tem alguma coisa pra pegar aqui? Não, né? É. Ok, tudo muito bom, tudo muito maravilhoso. Mais granadas. Conrad. Ele está assistindo, nós não podemos sair, ok. Então tem alguém na treta aqui, né? Ok. Olá! Ah, oh. Eu quero sua faca, eu quero sua faca. Ah, filho da puta. Cara, a desgraçada só morre na base do... Caralho, viu? Machado. Que só funciona uma vez, é claro. Mata-lo. Fuck. Morre! Só funciona uma vez, isso tá legal. Not cool, man. Not cool. Pelas barbas do profeta. Mata-lo. Bem, tá um desastre. Mas tá indo. Não morri ainda. Eu acho. Deixa eu só usar umas... Eu marquei no menu, mas eu não lembro qual é. Então eu vou usar no manual aqui mesmo. Delícia, cara. Rapaz, eu tenho uma shotgun. Olha, agora ele pôs no ombro. Que legal isso. Quantas balas de shotgun tem? 4. E de revolvers, 8. Quem? Que tá vivo ainda? Great. There's got to be something that'll get through this. Maybe a chainsaw or something. Talvez uma motosserra ou algo assim, né? Algo que consiga rasgar isso aqui. Bem, tem poucos zumbas aqui, né? Do jeito tem um pra lá. Eita. Oi, moço. Você tem uma arma. Eu quero essa arma. Devo tacar fogo em você? Vou tacar fogo em você. Já bati todo mundo, pelo jeito. Então, né? Eu acho lindo o fato deles não spawnarem de novo. Opa! Mas eu não tenho ainda a arma, diabo. Então... A parte boa é que eu não desperdiço bala. A parte ruim é que eu tô precisando de muita bala. Então, cara, esse jogo é muito igual Resident Evil 4, cara. Opa. Olha só, harpoon, clipe, explosivo. Make agony bolts. Partes necessárias. Ah, tem que criar, olha só. Já não utilizei? Ah, não. Tive que utilizar um pra fazer a bala, né? Ah, tá, saquei.
Então tem um craftingzinho sistema aqui que... Tá, só tava olhando se eu não esqueci nada mesmo. Isso é útil, hein? Pô. Ah, então quer dizer que tem treta aqui. Ah, eu tava aqui, né? Interessante. Agora que eu fui entender. Great. There's gotta be something that'll get through this. Não, tá. Chainsaw or something. Tá, então presumo que não seja o meu crossbow maroto que você quer, né? Você quer que eu... Que eu ache alguma outra coisa. Que eu ache. Deixa eu adivinhar. Eita, beleza. Rapaz. Errei tudo. Meu Deus, eu tô sem fôlego, eu tô machucado, eu morri. Não, velho. Pode não, essas coisas não é de Deus, não. Que isso, bicho? Meio que essas coisas não. Caralho, o jogo é difícil, bicho. Ah, mano, todo mundo voltou, cara. A menos o sniper, beleza. Caralho, bicho. Caralho. Olha lá. Todo mundo voltou. Matar esse rapaz aqui, simpático. É, bicho, eu tô vendo que eu vou sofrer com esse jogo bastante. Porque... O vídeo vai ser mais editado que clipe do Nicki Minaj. Ou mais editado que a voz do latino, sei lá. Ué, e esse outro crossbow aqui? Ué, alguém me explica isso? What the fuck? Mudou o lugar? Na moral? É, ok. Tinha granada também, né? Tem que me lembrar disso. Mas, rapaz, o bicho não morreu, não. Isso é bem interessante. Deixa eu ver... Posso empurrar o corpo? Posso. Coisa linda de se ver. Cara, não tinha quase nada de interessante lá em cima. Ah, vai lá, né? Por que não? Quem não gosta de fazer um backtrack do caralho? Pera aí. Ah, que beleza, não tem ninguém aqui. Meu Deus, bala. Ah, ué. Tô com bala de shotgun cheia? Tá doido, fi? Tá, dá mais aí, tá louco? Mas uma coisa é foda. Fiz de novo. Please, time is of the essence. It is imperative we find Leslie before anything should happen to her. Synchronization achieved. Subjects should begin experiencing a shared consciousness. É, cara, eu vou ter que fazer um negócio mesmo. Trazer ele pra cá, por exemplo. E ativar essa parada aqui. E por aí vai.
É isso aí, eu tenho que correr, cara. Mas correr que nem um condenado. Deixa eu tentar aumentar minha vida aqui. O que puder ser feito pra tentar. Vai! Ah, para, bicho! E aí? Ué? Alô? Então tá bom, né? Tem alguém vivo ainda, pelo jeito, então? Isso não impediu ele das últimas vezes de... Ah, tá. É porque eu não devo ter... olhado e falado, isso aqui precisa de uma motosserra. Great. There's gotta be something that'll get through this. Maybe a chainsaw or something. Talvez a porra da... A porra da... A chainsaw. Caralho. Fih... Sai da gaiola, hein? Obrigado. Ai, meu Deus do céu. Ó, não posso deixar acabar minha estamina. O maior erro que eu posso fazer é isso. Ih, rapaz, deu bosta. Não dá certo, não. Caralho, que merda. Faz tempo que eu não fazia isso. Peraí. Cadê meu crossbow? Ah, qual que era o que dava explosivo? É o flashbolt, isso aí. Peraí. Errei! Não, velho, velho, velho. Tá bom, já deu, já deu. Só tenta não fazer bosta. Tá, ficou de olho no cantinho ali, cara, se ele desce aqui. Bicho, ele não morre, cara. Morreu? Que coisa difícil, meu Deus do céu. What? Quem faz isso é o... É o Assassin's Creed ali, velho. I better hold on to this. Rapaz. Ah, beleza, ganhei uma chainsaw. Então, né? Caralho. Vai pro inferno, jogo. Assim de cara já. Quando é assim. Não, é um jogo da Bethesda, bicho. Deve ser infinito esse jogo. Eu não quero que ele acabe, não. Tô dizendo que isso é o começo, porra. O quê? Ah, tá. Mas eu vou editar esse vídeo pra caralho. Isso, joga fora. Não, joga fora. Não é nem um pouco útil, uma motosserra. Não, imagina, que coisa. Espera! Espera, officer. Você tem que me levar com você. Detective. Castellanos. Leslie should be just ahead. It is imperative that we find him. Ah, tá. Foi um capítulo inteiro essa bosta. 2 horas. Salva, salva, salva. Faz 30 slots, faz 40 slots de save.
Faz o bode dessa porra. Caralho. Bem, depois de muito corte, vocês vão ver o capítulo 4. Depois disso, caralho. É. Demorou pra caralho. Então é isso, pessoal. Vejo no próximo vídeo de The Evil Within. Desculpa pela nubagem, mas é que... ah, o jogo é dificilzinho mesmo e eu tô me acostumando com os comandos. Mas no próximo... prometo que será um pouco mais fácil. Espero que o jogo me mostre alguma maneira de me matar no corpo a corpo, no one-on-one, sabe? Porque se você tá tentando pegar um cara no stealth e ele te vê, só você e ele, tinha que ter uma maneira de você conseguir matar ele na mão, sabe? Não gastar bala. Se bem que os outros não ouvem quando você mata um tiro, às vezes. Mas tinha que ter uma maneira de você conseguir. Talvez se você atirar no joelho, talvez ele caia e você taca fogo. Mas esse negócio de tacar fogo tem um limite de fósforo, então é outra caralho de coisa. Mas enfim, vejo no próximo vídeo. Falou e tchau!